Eu comecei a arrumar briga lá na catequese. Eu sempre fui muito questionador, muito, desde pequeno, sempre fui questionador. E quando eu não entendo uma coisa, eu fico muito aborrecido, reclamo muito a Deus, até hoje. Então não é qualquer pessoa que consegue me convencer de qualquer assunto. Tem que estar muito acertado. Glória a Deus. Não tem pressa quando começa um assunto, não tem pressa para acabar. Enquanto a pessoa não me prova alguma coisa. E eu arrumei confusão logo pequeno, na catequese, porque eu olhei a figura do tal do Jesus romano, cabelo meio avermelhado, olho azul. Eu falei, mas Israel, é estranho ele ser de Israel, porque olho azul, cabelo vermelho. Já arrumei confusão lá, assim, desse jeito. Enfim, me tiraram de lá. Reclamava muito para minha mãe, que eu fazia muita pergunta e deixava todo mundo com dúvida. Aí tiraram de lá. E aí, Deus fez uma obra lá na minha casa. Minha mãe tinha um câncer no útero. E minha avó já era crente. E não tinha jeito. Ela fez os exames. Ficou muito provada. E minha avó foi um dia lá e falou para ela assim, olha, eu sirvo um Deus, comecei a servir um Deus vivo, que eu acredito que ele faz muito milagre. Eu coloco um véu na minha cabeça, não me pergunta por que esse véu, mas eu coloco um véu na minha cabeça, oro de joelho, do lado da minha cama, ele ouve minha oração. Se ele ouve a minha, ele vai ouvir a sua também. Minha mãe pegou uma fralda do meu irmão, colocou na cabeça, começou a orar. Glória a Deus. Deus entrou na vida da minha mãe, irmão. O caroço foi diminuindo. Ela voltou no médico. Glória a Deus. O médico fez os exames. Eu era pequeno ainda. Falou assim, dona, eu não sei o que aconteceu, mas a senhora não tem mais nada, está liberta do completo. Minha mãe começou a congregar. Meu pai não gostava. Meu pai falou para ela um dia, se você for, você não precisa nem voltar mais. Já fica por lá mesmo. Porque esses crentes só sabem falar de dinheiro e roubar os outros. Meu pai falou desse jeito. E eu fiquei com dó da minha mãe. Falei, vi ela chorando, ela entrou pro quarto e começou a chorar. E eu olhei para aquela cena e fiquei triste. 13 anos de idade eu tinha. Eu e meu pai sempre fomos muito amigo, mesmo na ignorância dele, muito amigo. Eu cheguei nele e falei, pai, por que o senhor não deixa ela ir? Está chorando demais lá. Está tão sentido o choro dela que está entrando dentro do meu coração. Ele falou assim, não, esse povo só fala de dinheiro, meu filho. Você não imagina como que é. Eu falei, eu nunca fui. Fala o seguinte, eu vou lá, se falar de dinheiro, eu falo, eu chego aqui, conto para o senhor, e a senhora vai ter a prova que fala de dinheiro. Aí ela não vai mais. O que o senhor acha? Fiquei com dó dela. Falou, tá bom, se você quiser ir, fui lá, bati no ombro dela. Ela chorando. Véu na cabeça. Falei, mãe, o pai falou assim, eu vou acompanhar a senhora. Na época, lá na nossa região, as igrejas eram longe, irmão. E aí eu saí da minha casa, sei lá, uns 2 quilômetros, 3, para chegar na igreja, a pé. Minha mãe não deu um pio. Foi quietinho, cabeça baixa, eu acompanhando ela a pé. Chegamos na igreja, primeira vez que eu entrei na congregação. Misericórdia, irmão. A salinha estava abarrotada. E as irmãs, numa comunhão, era um lamaia daqui, um glória de lá. Eu falei, meu Deus, onde eu estou entrando aqui? E eu fiquei pensando, o que eu faço? Sinal da cruz, o que eu faço? Um desespero, parei na porta, lotado, não tinha jeito de entrar. Aí chegou um porteiro, ó, para vocês verem como que é a coisa. Chegou um porteiro, nunca tinha visto ele. Ele olhou para mim e falou, não acredito. Você aqui hoje? Que visita ilustre. Eu falei, meu Deus, está me confundindo com algum vereador, né? Sim. Ele falou assim, não, vem para cá. Aí foi pedindo licença. Chegou no moço e falou assim, ó quem está aqui. O moço olhou e falou, meu Deus. Ele falou assim, ó, é melhor você dar lugar para ele. Eu falei, moço, o senhor deve estar me confundindo com alguém. Ele falou, não, você é a visita ilustre. Pode saber. E o menino, irmão, acho que ele tinha até combinado. O menino falou assim, show no pau banco, pode sentar, faz favor. Eu falei, não, tem coisa errada. Eu fiquei com aquilo na cabeça. E veio a nota lá da orquestra. Na nota lá, Deus já entrou dentro do meu coração. Mas foi lindo aquele dia, irmão. E foi vindo o sino, o culto começou, e o cooperador, irmão, cheio de virtude, olhou para o banco dos músicos, apontou para mim e falou, você veio aqui hoje para fiscalizar a obra, para ver se aqui vai falar de dinheiro, para ver se alguém vai pedir alguma coisa.
Eu já mando a pregar, não preciso do teu dinheiro, não preciso do dinheiro do teu pai. E você leva um recado pro teu pai, que a partir de agora eu tô entrando dentro da tua casa. Eu só saio de lá quando eu completar o milagre. Irmão do céu, eu falei, minha mãe contou tudo o negócio do meu pai para esse homem. Saímos e minha mãe estava quieta, falou assim, o que que você sentiu, o que que você me disse? Eu falei, não senti nada, eu tô aqui pensando. Aí eu voltei quieto, ela perguntando. Cheguei em casa, meu pai estava no portão. Minha mãe entrou, dando glória a Deus, toda satisfeita. É, irmão, o crente quando ele vê Deus operando, ele fica todo alegre, né? Minha mãe entrou, glória a Deus, vou fazer janta, tal. Meu pai parou no portão e falou, e aí? Eu falei, pai, não entendi muito as coisas, mas eu tô com medo, hein? Ele falou, mas o que que aconteceu? Dinheiro não falou nada, muito pelo contrário. O negócio pegou pro nosso lado lá, pra mim. Falou, mas o que que aconteceu? Ele falou assim, assim, assim. Eu não sei se a mãe contou, não, eu fiquei de olho nela, tava longe. Eu falei, eu vou ter que ir mais vezes para entender direito isso aí. Irmão, esse mais vezes aí, até hoje eu não parei de congregar, até hoje. Aí, o senhor me chamou. E eu com uma vontade de pregar, eu achava bonito. Eu com uma vontade de pregar. Orei a Deus, Deus colocou no meu coração que eu tinha que pregar para minha avó. Minha avó era uma benzedeira, irmão, do bairro. Católica desde pequena. E ela benzia todo mundo que era na casa dela. Falei para minha mãe, mãe, senti de lá. Minha mãe, crente nova, falou, é nóis, vamos embora. Vamos pegar um monte e vamos lá. Baixamos na casa da minha avó. Bati palma, vem meu tio, que no mesmo quintal morava meu tio, de uma outra denominação. E eu com aquela alegria falei, tio, Deus mandou vir pregar para a avó hoje. Eu falei, você tá doido? Eu já preguei a vida inteira para ela, coloca nós para correr, você é doido falar um negócio desse. E ela gosta de você, não vem com esse assunto. Nós já tentou, não vai. Eu falei, mas Deus falou no meu coração. Minha mãe do lado, glória a Deus, glória a Deus. Entrando no quintal, minha mãe já colocou o véu. E vai eu. Deu as 2 horas da tarde, que calor! Minha avó dormindo, fazia uns 3, 4 meses que ela tinha tido um AVC. E um lado dela paralisado. Deitadinha, tadinha. Meu tio falou, vai lá. Aí eu entrei. Entrei no quarto dela, um quarto de uma benzedeira. Vou explicar para vocês como que é um quarto de uma benzedeira. Glória a Deus. Imagem de santo para todo lado. Um altar cheio de vela derretendo. Em cima da cama dela, um rosário gigante, que eu nunca vi um rosário daquele tamanho na minha vida. Uma cruz de uns 30 centímetros, que se desprendesse do prédio, caísse e acabava de matar a coitada da minha avó. Eu olhei aquilo e falei, meu Deus do céu, é aqui mesmo. Cheguei do jeitinho que eu sempre fiz. Vó, vovó, ela, oi meu filho, bença vó. Ela falou, Deus que te abençoe. Aquela alegria dela, já foi acordando. Pode ficar deitada, avó. Sentei do lado da cama. Aí eu pensei comigo, eu falei, senhor, e agora o que eu faço? Irmão, quando Deus manda, ele recomenda. Ele deixa tudo certinho já. Eu olhei embaixo do altar, tinha uma Bíblia. Mas gigante, toda empoeirada. Eu falei, nossa, avó, a senhora tem uma Bíblia? Ela falou, então, meu filho, tem, mas não sei ler. Eu falei, é agora mesmo. Eu falei, vó, então, olha só. Posso ler alguma coisa para a senhora? Falou, pode, meu filho. Então tá bom, peguei a Bíblia. Sentei do lado, e minha mãe do lado. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Como não? Aí eu abri. Fui abrindo. Ela falou, filho, então essa Bíblia diz que ela tem uns livros a mais, umas coisas a mais que nas outras. Eu não sei direito, eu não sei ler. Falei, avó, deve ter mesmo. Aí já peguei a parte das imagens. Falei, é por aqui que eu vou. Quarto cheio, falei, é aqui que eu vou. Comecei então, vou estar escrito aqui, ó, sobre as imagens, escultura. Tem pé, mas não anda. Tem mão, mas não apalpa. Tem olho, não enxerga. Tem boca, não fala. Ela foi regalando o oi assim, olhando para mim. Eu falei, está escrito aqui que aqueles que adoram vai ficando igual elas. Falou, meu filho, irmão, 84 anos ela tinha. Olhou para mim e falou, meu filho do céu. Falei, o quê, vó? Eu pensei que eu ia começar a pregar. Ela falou, meu filho do céu. Lê de novo. Eu li. Ela falou, vai ficar igual eles?
Eu já estou com a metade paralisada. Eu já não ando, estou ficando igual mesmo. Boa conversão, entrou na hora. Ela falou, meu filho, o que eu faço agora? Irmão, eu fiquei atônito. Falei, vó, precisa jogar fora essas coisas. Ela falou, só se for agora. Meu tio estava na janela e falou, pode parar, nunca vi isso aí não. Ele falou assim, mãe, a senhora tem certeza? Ela falou, absoluta. Glória a Deus. Eu não quero morrer desse jeito. Glória a Deus. Falei, vó, então vamos jogar fora. Ela falou assim, agora. A senhora acredita no Deus que não enxerga? A senhora vai acreditar nesse Deus? Ela falou, vou acreditar. Eu creio que Ele pode fazer um milagre na minha vida, porque até agora a minha vida só foi desespero e tristeza. Glória a Deus. Eu falei, tio, pega um sanito por aí, acha um sanito. Ele trouxe um sanito grandão, aquele de 100 litros. Falei, vó, eu não posso pegar nessas coisas aqui, não. Eu estava naquele tempo, irmão, crente, mas de acreditar. Eu não ponho a mão nisso aqui. Falei, eu vou abrir isso aqui e a senhora coloca dentro. Ela falou, eu só estou com uma mão, não tem problema. Até meu tio entrou pro meio. Falou, deixa que eu pego. Falei, entrega na mão dela que ela que vai poder usar. E ela foi colocando. Encheu primeiro, irmão, encheu o saco 100 litros. Deu um nó na boca, deixei de lá, falei, dá outro saco. Encheu 3 sacos, para resumir. Só de marcha, crucifixo, só aquelas flores de plástico velha, tudo empoeirado. Falei, vó, agora dá um tempinho agora. Falei, tio, me dá um álcool. Fui num terreno baldio do lado, joguei naquela pilha, irmão, de coisa. Joguei álcool em cima. Minha mãe do lado, glória a Deus, glória a Deus. Peguei o fósforo e taquei. Quando eu taquei, Deus visitou a minha alma. Aí eu abri a boca com força. Adversário, você acorrentou minha avó 84 anos. Mas hoje o teu castelo cai. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Voltei na virtude, minha mãe na virtude, o quarto limpinho dela. Falei, vó, agora nós precisamos agradecer. Ela falou, tá bom, meu filho, o que eu faço? Eu falei, nós vamos agradecer. Só que a senhora precisa cobrir a cabeça. Tentei explicar para ela mais ou menos. Ela falou, filho, o que você falar para mim, eu vou fazer. Não tinha véu. Falei, vó, não tem um pano branco? Ela falou, tem uma blusa, meu filho, dentro do meu guarda-roupa. É a blusa branca que eu tenho. Pode pegar ela. Falei, serve, glória a Deus. Peguei aquela blusa branca, ela deitada na cama, coloquei na cabeça dela, as duas mangas ficou pendurada aqui. Falei, agora ela vai orar. Ajoelhei, minha mãe ajoelhou, até meu tio ajoelhou, glória a Deus. E começamos a agradecer, Senhor, graça nós te damos. Porque essa casa estava encarcerada na mão do diabo e hoje tu passou aqui. Quanta gente tentou pregar minha avó, ela não creu. Mas para todas as coisas tem um tempo determinado pela tua palavra. Hoje ela creu, a salvação entrou dentro dessa casa. Minha avó começou a chorar e dar glória a Deus. Glória a Deus! Congregação atrás da casa dela, uma salinha. Dá para ouvir o sino da casa dela. Saí de lá correndo com o operador, irmão Luiz. Falei, irmão Luiz, eu não acredito que aconteceu. Ele falou, o quê? Minha avó acabou de crer. Falou, para. Falei, é, acabou de crer. Dona Júlia, benzedeira, falei, ela mesmo. Meu Deus, já chamou a esposa, já ligou para o meu irmão da piedade. Falei, eu moro lá do outro lado, irmão, de Campinas, quase 30 quilômetros. Minha avó precisa congregar. Falou, deixa comigo. Mas vai buscar ela no próximo culto, quarta-feira ela está com nós. Eu falei que o irmão ia mandar alguém para buscar ela, para ela congregar. E falei para o meu tio deixar ela pronta, 7 horas que vocês iam buscar. Ele falou, tá bom, deixa com nós. E a esposa dele já falando a linguagem, aquela coisa, aquela alegria. Chegou o dia da minha avó congregar pela primeira vez. Colocaram ela no carro, aquela dificuldade. Estacionaram bem na porta da salinha. Desceu minha avó e o povo do bairro, todo mundo conhecia ela. E as irmãs estavam na porta, aquele temor, né? Dona Júlia, benzedeira, chegou, meu Deus, o que nós fazemos? Aquela coisa, arruma um lugar, sentaram ela, ela está quietinha lá. Dá véu, não dá véu, saber que ela não sabe ler, ela não sabe nem dar inário. Deixa do jeito que está, deixa ela aí. E ela ficou lá, esperando. Ela viu que ninguém se aproximava. Uma bolsa de couro do lado, ela foi descendo devagarzinho em cima da perna, com uma das mãos que estava boa. Com aquela única mão boa, ela foi abrindo o zíper com bastante dificuldade. Glória a Deus.
colocou a mão dentro da bolsa, tirou aquela blusa branca, colocou na cabeça com aquela dificuldade, as duas mangas penduradas, e começou: glória a Deus, glória a Deus. Deus completou essa obra lá na casa da minha avó. Serviu a Deus 3 anos. Deus recolheu. No funeral dela, Deus tomou o pregador, o ancião, meu pai do lado, chorando, chorando. Falou: através da dona Júlia, agora a nossa irmã. Estava lotado o bairro inteiro. Foi ônibus. Glória a Deus. Funeral da irmã Júlia. Meu Deus. Deus está fazendo uma obra agora no coração de alguém. A depressão entrou na hora dentro do coração do meu pai. Nada estava bom com meu pai. Chorava de dia e de noite. De dia e de noite. Começou a orar nas madrugadas. Minha mãe acordava, pensava que ele ia fazer alguma besteira. Não achava ele na cama. Corria para o banheiro e estava de joelho chorando. Depressão, irmão. 3 anos. Choro, choro, choro. Um dia falei: pai, o senhor não sente de ir no batismo? O senhor não sente de congregar? Falou: filho, não sobra mais nada para mim. Me leva nesse lugar. Glória a Deus. Meu pai foi para o batismo, irmão. Deus tomava o pregador e falava: você lutou tanto contra essa obra, mas tudo que eu permiti na tua vida foi para o teu bem. E hoje eu quero fazer um concerto com a tua alma, e de hoje não passa. Meu pai foi o terceiro a levantar. Glória. Quando ele saiu das águas, a libertação saiu junto com ele. Está lá dando glória a Deus. Minha mãe da piedade, glória a Deus. E nós estamos aqui dizendo que Deus é bom, irmão. Maravilha. E Deus opera a hora que Ele quer. Se entrou alguma mãe dizendo: coitado do meu filho, Senhor, que dia que o Senhor vai fazer um milagre? Continua dando glória a Deus. Continua congregando, irmão. Se tem alguém que você acredita, que você ama, que você gostaria que estivesse aqui, continua dando glória a Deus. Deus vai aparecer na hora certa. Quando você menos esperar, essa pessoa vai estar aqui olhando para você, sorrindo e dizendo: Deus me chamou nessa graça. Deus tem muita obra. Pena que não dá tempo. Vou contar mais uma. Chegou um companheiro meu, jovem ainda, vai casar agora em novembro. Falou: Anderson, eu tive um sonho com você. Falei: conta. Se for bom, conta. Se não, nem conta. Falou: não, o sonho é assim. Sonhei que tinha uma moça, uma mulher e uma moça. A moça entrava dentro da casa e uma senhora ficava no portão, cabelo bem grisalho, bem rosto sofrido. E ela falava: me socorre, me socorre. Me socorre, me socorre. Era uma rua assim, foi explicando. Muro sem rebocar. E o senhor entrava dentro dessa casa. E lá dentro tinha um espírito de morte. Falei: meu Deus. É, e o sonho foi desse jeito. Falei: tá bom. Mas eu trabalho de corretor lá em Campinas. Aí vai pra lá, vai pra cá, eu tava numa outra cidade, Valinhos, que é encostado. E dentro do meu coração começou, o coração pulsando forte: você precisa ir na casa de fulano de tal. Falei: meu Deus, eu tô cansado. Vai lá e tem que ser agora. Peguei o carro e fui. Cheguei lá, a pessoa não estava morando mais lá, o menino. Ó, tá morando em tal lugar. Falei: tá bom, fui. Quando eu subi a rua, falei: meu Deus, ele mora aqui então? A mãe dele, no portão, cabelo grisalho, rosto sofrido, na frente um portão, do jeitinho do sonho. E a Nora entrando para dentro da casa, ele tinha casado. Cheguei, ela falou assim, eu falei assim: a senhora que é a mãe do fulano? Sou eu. Paz Deus, ela falou: amém, irmão. Já começou a chorar. Falou: irmão, nós estamos num sofrimento aqui, nós não saímos, não sabe nem se sai da casa. A minha nora tem umas coisas para fazer, meu filho está aí dentro, mas nós está com medo, ele tá diferente, ele está triste, já faz dias, não congrega mais, e nós não sabemos o que faz. E eu estou aqui no portão dizendo: Senhor, me socorre. Quando ela falou assim, eu lembrei do sonho. Eu falei: ah, entendi, irmã. A irmã pode levar então sua nora, o que vocês vão fazer? Eu vou ficar aqui com ele até vocês voltar. Pode ir. Eu já conheço ele, posso entrar? Falou: pode entrar. Já saiu a nora, saudou. Falou: entra, irmão, já vou chamar ele. Sentou lá na cadeira. Eu falei: irmão, como é que você está? Ele falou: irmão, estou desanimado, estou triste. Umas coisas estão acontecendo, estou muito triste. Eu falei: filho, mas volta a congregar. Faz um esforço. A palavra fala com você.
E no meu coração, bradando, o Espírito da Morte está aqui. Mas cadê? Onde ele está? Eu falei, filho, daqui a pouco eu preciso ir embora. Sua mãe falou que não vai demorar, é só uns 15, 20 minutos. Posso orar com você? Ele falou, pode. Eu falei, então vamos orar. Ele tríssimo, cabeça baixa. Aí chamei ele para orar, ajoelhando. Deus falou no meu coração, o Espírito da Morte está aqui dentro. E você vai ter que expulsar. Eu falei, tá bom, Senhor. O que é que eu faço? O Senhor falou na hora da oração. Você clama o meu nome, grita o Espírito da Morte e fala para ele ir embora. Simples assim. Eu falei, tá bom. E nós de joelho, irmão, comecei a orar. Senhor, abençoa essa casa, abençoa essa família, os filhos do teu servo e tal. Mas, Senhor, tu falou que o Espírito da Morte está aqui. Espírito da Morte, em nome do Senhor Jesus, sai dessa casa agora. Ele deu um grito, irmão. Deu um grito e começou a chorar. Bati a mão no chão do piso, faltava quebrar o piso. Glória a Deus. Glória a Deus. Deixei manifestar, levantando. Ele chorando, chorando, já correu e me abraçou. Me abraçou e chorava, chorava, chorava. Falou, irmão, vem cá, irmão. Meu Deus. Falei, o que que aconteceu? Vem cá, irmão. Entramos pela porta da cozinha, glória a Deus, atravessamos a cozinha, chegamos na área de serviço, glória a Deus. Ele abriu a porta, falou, olha aqui. Olhei, glória ao Criador, falei, não estou vendo nada. Ele falou, calma, pegou um cabo de vassoura, tinha um pedaço de corda amarrado no caibro, glória ao Criador, numa viga. Ele puxou, olha o Senhor, o nó já estava pronto. Ele falou, só estava esperando minha mãe e minha esposa sair, ia me enforcar, glória a Deus. E falei, Senhor, se tu ainda ama minha alma, manda alguém me dizer aqui. O Espírito da Morte foi embora. Ele está congregando, dando glória a Deus. Se a morte entrou na casa de alguém, por essa obra, vai sair agora. Glória a Deus. Aleluia. Glória, glória, glória a Deus. Aleluia. Tem coisa que nós não vemos, irmão. Nós não vemos. Nós não vemos. Nós podemos proteger nossa casa, entrar em condomínio fechado com câmera, segurança. O bandido não entra, o criminoso não entra, mas o espírito entra. A câmera não pega, o segurança não vê. Glória a Deus. Mas hoje, irmão, por essa comunhão que está aqui, eu já vejo Deus protegendo a casa de todo mundo que está aqui. Amém, glória a Deus. Quem acredita, toda glória a Deus. Deus vai proteger a tua casa, Deus vai proteger os teus filhos. Amém. Coisa que você nem viu ainda, que você não imagina, Deus está guardando a tua casa hoje. Amém. Só que você está aqui dando glória a Deus. Glória a Deus. Está escrito na palavra. Deus acampa os seus anjos em volta daqueles que o temem. Se você teme a Deus, dá um glória gostoso. Glória a Deus. Tem querubim, tem serafim saindo do lado do trono de Deus agora para proteger o filho de alguém que está aqui. Amém. Muitas obras Deus fez, irmão. O tempo não espera. Agradeço a Deus por tudo, por essa liberdade. Pela boa viagem que Deus preparou. E levo saudação para onde Deus dá a graça de congregar, para as clínicas de recuperação de droga. Meu Deus. E também para uma chácara que Deus deu a graça de atender, para esse quesito também, para aquela irmandade, para aqueles que estão em tratamento. Levo as vossas saudações com a paz de Deus. Amém.